Fala galera, Elivelto Alves na área, beleza com vocês? Então galera, fazendo esse vídeo aqui para dar uma dica para vocês, né? Que foi até uma dica que eu peguei dos comentários do inscrito meu que deixou lá, que foi o Kleber, né? Então um abraço pro Kleber ali. É uma dica sobre como revitalizar ali o para-choque, né? Quem acompanha meu canal sabe que eu tô para fazer a pintura dos meus dois para-choques, então já defini, vou fazer os dois ali na cor preta, né? Mas até lá, para ser outro probleminha, que eu quero tirar o vazamento de óleo do motor do meu quadrado aqui, né? Até eu fazer a pintura lá, eu vou então dar essa dica para vocês de como revitalizar o para-choque gastando bem pouquinho, cara, uma coisa bem simples. Ele deixou essa dica ali e eu fiz para testar ali só numa parte ele deu boa. Vou mostrar para vocês agora o produto, bem simples, cara. É aqui, ó. Nugget, né? Eu comprei esse Nugget que paguei R$ 10, né? Eu acredito eu para você fazer todo o para-choque da frente e o traseiro, acredito que você vai gastar uns dois tubinhos, então no mínimo acho que um vintão você gasta ali para poder revitalizar ele ali. Mas confesso que eu gostei, cara. Eu passei uma mão só de Nugget só no, no dos para-choques já ficou bom. Então vou mostrar para vocês ali como que faz, bem tranquilo, o resultado que eu havia feito anteriormente, né? No local vou mostrar para vocês primeiramente. Eu tinha lavado para-choque, certo? Aí passei o Nugget, o carro pegou chuva que estava aqui fora, né? Lavei de novo o para-choque e ainda continuou ali o Nugget, ali a diferença que deu. Então, não só para o para-choque já tinha tudo zoado, né? Mas caso você tenha no seu carro sem o para-choque de plástico, né? E você quer dar um talentinho nele ali, você pode utilizar o Nugget ali que é sucesso. Então, vou mostrar para vocês ali agora. Então galera, aqui é essa parte aqui, ó, que eu passei o Nugget, né? Você pode ver que do outro lado aqui não está, aqui eu passei, né? Como eu falei para vocês, primeiramente se lava o para-choque, tira toda ali as impurezas, né? Para não ficar uma sujeira que danifique ali a parte aqui do Nugget, né? Aí o que que eu fiz? Eu lavei aqui, passei o Nugget só um pouquinho só para testar, cara. Não sei se vocês vão conseguir ver a diferença, né? Ó, ficou bem bacana. Aí o que que eu fiz ainda? Depois ainda eu acabei pegando chuva esse para-choque aqui. Aí depois lavei de novo e continuou. E olha que eu passei só um pouquinho, passei uma mão só ali de Nugget, entendeu, galera? Então eu vou fazer para vocês aqui, bem tranquilo, né? O que você tem que fazer, né? Chacoalhar bem aqui o Nugget para deixar bem misturar bem o produto, né? E você vem e passa aqui, ó. Presta atenção como é que tá bem branco aqui, ó, o meu para-choque. Vamos ver como que ele vai ficar o resultado dele aqui, ó. Já vai dando diferença na hora, cara, ó. Tô passando uma mão só, ó. Não sei se vocês só estão percebendo. Entendeu, galera? Então é bem simples, né, de fazer. Dezão paguei no vidrinho, né? Aí caso vocês tenham para-choque também aí de plástico, né? Dá para vocês fazer aí qualquer parte de plástico aí do carro, fica bacana, né? Ó, aí você aperta para sair o produto, né? E depois você não aperta só para espalhar ele bem, ó. Ó, vai tá dando diferença pra caramba, entendeu, galera? Ó, tem que ver na hora que ele secar bem, né? Você vai percebendo mais, ó. Aqui, ó. Na hora que você passa, você já vê a diferença. Então é por isso que tem que limpar bem o para-choque para não estragar aqui a parte da espuminha do Nugget, você conseguir trabalhar bem tranquilinho. Beleza, galera? Eu vou continuando aqui o processo, vai demorar um pouquinho, né? Aí depois eu volto com o resultado para mostrar para vocês aí. Beleza? Então, galera, passei aqui o Nugget no para-choque, né? Vocês já podem ver a diferença que deu. Mas eu vou mostrar para você mais aqui no lado que onde que eu não passei, que eu não vou conseguir concluir todo o para-choque agora porque ameaçou uma chuva que já começou a pingar, né? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse lugar aqui, ó, como tá todo branquiçado, né? Eu não passei o Nugget. Aqui eu passei. Olha a diferença, né? Aqui eu passei, aqui eu não passei. Vou passar para vocês de novo aqui, ó, nesse lugar que tá bem claro, para vocês verem bem a diferença que ele vai ficando, né? Ó, vai passando aqui, ó. Não sei se vão conseguir perceber bem, ó. Ó, vai dando uma diferença bacana mesmo, galera. Então essa é uma dica simples aí, rápida para você que tem o carro, tem o para-choque de plástico, né? Às vezes não tá que nem o meu assim todo zoado, toda a pintura estragada, né? Compensa você pegar um Nugget, comprar um Nuggetzinho, ver no local onde que tá ali bem esbranquiçado, bem feia a pintura e passar ali que vai dar sucesso. Algum ficou bacana pra caramba, vai ficando. Beleza? Então, galera, essa é uma dica simples. Se você curtiu o vídeo, deixa seu like, não esquece de deixar seu comentário.
Se é o primeiro vídeo que você está vendo no canal, se inscreva, beleza? Agradeço novamente o Kleber pela essa dica, que vai me ajudar um tempinho até eu poder fazer a pintura dos para-choques. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!